Era por volta das 18 horas e 6 minutos deste domingo, dia 2 de setembro, quando a central do Corpo de Bombeiros de Unando Vitória recebeu uma ligação no 193. Abaixa um pouquinho ela, deixa a cabeça dela um pouquinho mais baixa do tronco. Sério? Agora dá 5 tapas nas costas dela. Do outro lado da linha, uma mãe desesperada com sua filha de apenas 3 meses de idade que havia engasgado com o leite. Por telefone, o soldado Fleitux iniciou as orientações para que a mãe realizasse a desobstrução das vias aéreas da criança, que já estava em parada respiratória. Agora dá 5 tapas nas costas dela. Na mesma sala estava outro bombeiro que percebeu a ação e ligou a câmera do celular para registrar o momento, o qual tinha certeza que seria positivo no final. E foi quando o soldado, pela linha do telefone, ouviu o choro do bebê. A criança havia voltado a respirar. A ação do soldado não parou por aí. Durante o momento em que passava as orientações para a mãe por telefone, Fleitux já foi coletando mais informações em relação ao endereço exato e já iniciou os procedimentos para que uma equipe dos bombeiros deslocasse até a ocorrência, no conjunto habitacional Host Waldraff, no distrito de São Cristóvão. Você continua fazendo o procedimento e passa para uma outra pessoa para me dar o endereço para nós poder deslocar. A criança e a mãe foram encaminhadas para os Hospital APMI. Já o soldado e seus companheiros de farda comemoraram a ação que salvou mais uma vida no Vale do Iguaçu.